Fogueira de São João, 22 de junho de 2019. O NP na estrada aqui na Ponte Alta Norte, na casa do diretor do meu serviço. A Capela de São João, construindo. Capela de São João e a Fogueira de São João e o Mastro de São João. Que lindo, hein, mano? Muito da hora essa fogueira, hein? Curte só. Fogueirão de São João. Ponte Alta Norte DF. Salve, salve, até a próxima.